Magandang buong noche, bombini ave, noche aquí ng junto con oficina de turismo y también turismo para personas que están aquí ng kuwar de invita prensa también y también na tour e joven ng ku a pinta e bonita cuadra ng comunidad de Santuta mira. Nós temos pensado para outro ano, que vai organizar diferentes atividades no caminho de exponimento de quadros aqui pintados e nos jovens no local. Então, por motivo, quero encontrar um maior que está aqui, seguir, puxar, primeiro, para ajudar, para seguir essa arte, para chamar arte, para mirar arte, para ir lá, tem um valor enorme. Oficina de Turismo, vai seguir, puxar, lo ve sí que pusimos aquí para tener en dirección aquí para sa taquilla valor con antín de la man a nombre de oficina de turismo a nombre de inter oficina de turismo también a parte de nuestro director que está presidente nos trae bastante danke y bastante disfrutar te hope cosas para pasar de noche danke en primer lugar me quiera dedicar alguna palabra especialmente na mayorna y también a instancia na Kosovo para estimulamos para participar mais tanto de arte. Ora, meu papel de arte não é somente de pintamento. Meu papel de toda forma de arte, porque eu quero, com dado momento, me sentir uma maneira que eu posso expressar-me livremente, mas naturalmente de uma forma profissional. Nossa academia, agora, para nós, é toda parte teórica e parte pragmática, mas também parte estratégica para o que se trata de venda de arte, produção de arte, trend na cotidiana de arte. Deus me queira querer com dado momento que a oportunidade que nós temos está para uma oportunidade única e grandiosa para nós para demonstrar o que nós por e que nós mesmo chamamos por e para de tal maneira mais organização e mais empresa e também governante não começar a estimular mais tanto isso aqui. De um futuro, menos que viaja na 50, por exemplo, Isla do Caribe, aí é mesmo tipo de arte não, senão se chega num lugar que ainda não se conhece, também pode exportar nosso trabalho. Prometo que vou chegar num pueblo, vou ter um papel de gente com gente. Se gente, a mim individual, está dando valor na gente, de mês, vou ter vitória para ter quatro bocas para trás da minha vida. Para botar valorar lo que gente está haciendo, botar duna valor na outro gente. Un jefe está duna valor na su trato. Un mamá está duna valor na su yo, está valorar lo que está haciendo, el trabajo que está haciendo. Así ne gente está comisa estima na mes, estima lo que tin, bande je, estima y vira patriótico. Un pueblo consciente de su herencia y su historia tiene desarrollo para victoria y Curaçao lo va a tener victoria si tiene más de e personas aquí manebos están aquí den, y manera e joven a comienza a sentir amor para patria completamente arriba nan pintura. Buen presente Nanturo, buenas noches y especialmente para el joven, buenas noches. Nós estamos mirando alguma pintura mais bonita, roupa e talento, se que nós roubamos, pintura não, tem uma parte de arte, tem uma parte de cultura, e me quero como CTB, me quero felicitar bastante também com a iniciativa aqui, para criar um estímulo para nós roubamos, então de tal forma que a ave não pode vir de um ambiente ameno, receber um reconhecimento. Para jovens, seguir com o bom trabalho aqui, cultura está parte de nós, através de nossa cultura, nós criamos consciência, nós elevamos, então, de forma que nós podemos nossa contribuição na um duche Curaçao, para somos a Curaçao, está duche, para nos mestre, viver e estimar. E queda cuidar. Mais uma vez, obrigado. Uma feliz noite. Obrigado.